me chamo Ives Lopes e nesse vídeo eu vou mostrar para você como funciona o trabalho home office. Aliás, eu vou responder as principais dúvidas de quem está começando agora. Quanto é que ganha um home office? Quais são as formas de trabalhar em home office? Então fica aí até o final do vídeo e vem comigo. Trabalhar em home office, eu vou te mostrar quais são as três maneiras reais de trabalhar em home office e através disso que eu vou explicar para você nesse vídeo, você vai saber exatamente por onde começar, garantir que você saiba exatamente qual é a maneira mais rentável para trabalhar em home office. Então eu peço toda a sua atenção agora, tá? Esquece um pouco, se desconecta tudo que tá acontecendo aí ao seu redor. Eu sei que com a internet a gente começa um vídeo, depois pula para outro e pula para outro e você não fica com informação nenhuma, porque tá tudo picotado ali na sua cabeça, no final das contas você não entende nada. Então faz esse compromisso com você mesmo, com você mesma. Fica comigo até o final, não pula nenhuma dessas formas que eu vou mostrar pra você nesse vídeo, pra não ficar com informação pela metade. Então, pra começo de conversa, o que é, Ives, home office? Eu quero trabalhar de home office. Não existe isso de trabalhar de home office, porque home office não é uma atividade, home office é um local ou um modelo de trabalho. Então, onde você está vendo aqui minha gravação, onde eu estou falando com você aqui hoje, é o meu home office, é o meu espaço de trabalho em casa. E quando nós nos referimos a home office, nós estamos falando de atividades onde você utiliza o computador, o celular, a internet para trabalhar. Então, serviços manuais não são considerados home office, tá? Então aí tá a confusão. Home office e trabalho em casa são a mesma coisa? Não, mas home office faz parte de um modelo de trabalho dentro desse assunto trabalhar em casa. Para trabalhar em casa existem muitas outras mais atividades, incluindo aí atividades manuais, por exemplo, se você trabalha com artesanato, se você faz comida em casa para vender fora, isso não é home office. Mas se você presta serviço para uma empresa, ou se você trabalha em casa pela internet, ou se você tem uma empresa para qual você trabalha e para fazer tudo isso você utiliza a internet, usa o computador, então sim, isso é home office. E nos dá dinheiro trabalhar em home office? Aliás, quanto ganha um profissional em home office? Bom, vou já te dar a resposta que você detesta. Depende. Depende da atividade que você exerce. Se você trabalha para uma empresa, você trabalha em home office, então você tem um salário e esse salário depende da sua atividade. E não é porque em home office que um salário é diferente. Por exemplo, se você é um profissional de recursos humanos, que ao invés de estar lá dentro do escritório da empresa, você está em home office, não é por isso que o seu salário vai ser diferente, muito pelo contrário. Vai obedecer ao piso da categoria, independente se é home office ou se é no escritório. E se você é um empreendedor e trabalha por conta própria, então o céu é o limite. Não existe uma base e nem um teto salarial, porque tudo depende do seu trabalho. Então daí já vou para as três formas de trabalhar em home office. São três maneiras e eu quero que você anote aí, tá? A primeira delas é em CLT, ou seja, como um funcionário fixo de uma empresa. Nesse período de pandemia, muitas empresas precisaram se adaptar ao formato de home office e enviaram os seus funcionários para trabalhar em casa, mas isso não é uma novidade, não é um assunto novo. E sim algo que cresceu agora nesse período de pandemia, mas muito antes, pessoas já trabalhavam em casa de maneira fixa para outras empresas. Mas aí existem dois grandes problemas, embora muitas empresas estejam abrindo o espaço para trabalhar em home office, o problema da falta de emprego é geral. Isso quer dizer que a mesma dificuldade que você que está desempregado tem para conseguir um emprego tradicional, você vai ter também para conseguir um emprego em home office, porque isso não faz diferença se é em casa ou se é no escritório. É um problema comum que nós vivemos no país, já vivíamos esse problema da falta de emprego antes mesmo da pandemia e, claro, com a crise, isso se agravou ainda mais. Por um lado, eu fico muito feliz que nesse momento de pandemia, momento de crise, todo mundo está falando sobre home office e o que era novidade agora se tornou algo comum e promete ser parte da nossa cultura aqui no Brasil, como já acontece em outros países, a cultura de trabalhar em casa, porque você sabe que não precisa mais sair de casa para fazer dinheiro, tá? Isso aí já está se tornando um consenso, muita gente já sabe disso, então por um lado eu fico muito feliz que as empresas
E as grandes mídias têm falado bastante sobre isso. Mas, por outro lado, eu fico bastante chateada que a única forma que é falada como trabalho em home office é essa, trabalhando para uma empresa. Então, muita gente chega para mim, vem conversar comigo todos os dias, achando que a única maneira de trabalhar em home office é para uma empresa. E aí, quando vão em busca de emprego, não conseguem e ficam frustrados com o modelo de trabalho. Mas não, essa não é a única maneira de trabalhar em home office e, aliás, não é a maneira principal que eu recomendo para quem quer ganhar dinheiro de fato, crescer financeiramente. Então calma, fica atento aí que nós vamos falar agora da segunda maneira de trabalhar em home office. É através do trabalho freelancer, ou seja, como um autônomo. Você não vai trabalhar fixo para uma empresa, mas isso significa também que você pode desenvolver serviços para várias empresas diferentes. E quanto mais você desenvolve essa habilidade de trabalhar remotamente para outras empresas, você vai crescendo seu portfólio, alcançando mais empresas e, consequentemente, ganhando mais dinheiro. Eu já trabalho em home office há 10 anos. Sou jornalista e, como eu achei no início que a única forma de trabalhar em casa, trabalhar em home office, seria dentro da minha área de formação, então eu comecei como freelancer, prestando serviços para outras empresas dentro da minha área. Então, comparando essa experiência como autônoma prestando serviço para empresas e como funcionária para uma empresa, sim, com certeza eu tive muito mais liberdade através do trabalho freelancer, indo atrás dos meus próprios clientes, fazendo meu próprio salário. Mas também eu me deparei com um grande problema comum que qualquer freelancer passa por isso: a dificuldade de receber dinheiro, porque o cliente quer o serviço, mas não quer pagar. Mas essa nem é a principal desvantagem. Para mim, a maior desvantagem de trabalhar como freelancer é não poder escalar. O que é que isso significa? Que você, como uma pessoa, tem uma quantidade de clientes que consegue atender na determinada quantidade de horas que você tem de trabalho. Então, se você trabalha um turno, você tem uma quantidade exata de clientes que você consegue atender para prestar um bom serviço. Se você trabalha 12 horas e é um louco, você também tem um limite de clientes que consegue atender. Então, vamos falar já da terceira maneira de trabalhar em home office, que é através do empreendedorismo. O empreendedorismo pela internet em home office é o que eu defini como minha principal maneira de trabalhar em casa, tá? Na verdade, é a minha única maneira de rentabilizar. E depois de 10 anos trabalhando em casa, eu entendi que essa é sim a maneira mais rentável de escalar um trabalho. É criando um negócio em casa pela internet. Aqui no canal eu desenvolvo conteúdos para os iniciantes, para todo mundo que quer aprender. Por exemplo, eu quero encontrar uma vaga de emprego, eu mostro onde você encontra uma vaga de emprego. Eu quero conseguir trabalho freelancer, eu mostro os sites, as melhores empresas para você prestar um trabalho em freelancer. Mas o que eu realmente gasto tempo é ensinando a empreender pela internet, trabalhar em casa pela internet. Por quê? Porque você pode começar agora com o que você tem. Há 5 anos atrás, quando eu vim trabalhar em casa pela internet, eu estava falida, desempregada, sem dinheiro, mas tinha um notebook, tinha internet em casa e tinha um celular. E isso foi o suficiente para eu começar o meu negócio sem sair de casa. E por ver o quanto é simples começar e quanto tem de gente precisando imediatamente ganhar dinheiro, começar a mudar de rumo ou simplesmente quer mudar de carreira. Quer estar perto dos seus filhos, quer estar em casa com a qualidade de vida que o trabalho em casa dá. Eu transformei isso numa missão, ensinar as pessoas que sim, é possível eu trabalhar em home office por conta própria, usando aquilo que você já tem, que é a internet. Então, se você for procurar sobre home office em qualquer mídia, grande mídia, eles vão sempre falar sobre empregos. Tudo bem se é isso que você quer, se você quer buscar uma vaga de emprego, tudo bem, eu falo sobre isso aqui. Temos mais de 300 vídeos aqui no canal ensinando iniciantes. Mas se você quer, de fato, aprender a rentabilizar o seu trabalho em home office e criar um negócio altamente viável e altamente escalável, sem precisar sair de casa, eu quero te fazer um convite, que é a Jornada Empreendedora em Home Office. É um evento 100% gratuito que vai ter aqui exclusivamente para as pessoas que querem colocar a mão na massa. Não é para você que está pensando que vai receber uma dica, duas dicas, três dicas e vai ficar rico da noite pro dia. Não, é uma dica para quem quer uma transformação genuína, vai colocar a mão na massa, arregaçar as mangas e aprender comigo um passo a passo
para começar a sua jornada empreendedora em home office. Então, se inscreve imediatamente, o link está aí na descrição, como eu falei, é um evento 100% online. Para quem se inscrever, vai receber aí as informações ao longo dos próximos dias, como é que vai funcionar lá dentro a jornada empreendedora. Se é isso que você quer, começar imediatamente uma nova jornada, mudar a sua rota, mudar aí a direção, e quando sair dessa pandemia, estar num lugar absolutamente diferente de onde você estava antes mesmo da pandemia, então vem participar da jornada empreendedora, tá? As inscrições estão abertas e é gratuito, tá bom? Vamos lá, é isso. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, também se inscreve no canal se você é novo por aqui. Eu fico por aqui, você fica com Deus. Tchau!